Como é que você está vendo a situação do Inter no Campeonato Brasileiro? É agora que tem que arrancar e passar o Palmeiras e assumir a ponta para não deixar ninguém passar mais? É, o quanto antes melhor, né? A gente pegar essa primeira colocação para a gente tentar dar uma arrancada e ficar longe do segundo e do terceiro. Mas, por enquanto, a gente tem que pensar no jogo contra o Vitória, né? Pensar em fazer uma vitória para a gente encostar ou, não sei, até passar do Palmeiras. Mas a gente tem que viver a cada jogo é uma decisão, como todo mundo sabe. Então a gente tem que ganhar contra o Vitória para pensar no próximo jogo e assim por diante. Sandro, vocês sabem o quanto é difícil jogar com Vitória no Barradão. Palmeiras é um bom exemplo disso. Assim como é difícil jogar com o Bahia no estádio de Pituaçu, jogar em Salvador. O que deu para tirar dessa derrota do Palmeiras? O que vocês acham que podem tirar de proveito nessa situação toda lá no Barradão? Ah, o Vitória é um time qualificado, né? Todo mundo sabe disso. E lá no Barradão, ainda mais no campo deles, eles são muito fortes. Então, esse campeonato também é... Cada jogo é muito difícil em casa. Imagina jogar fora de casa. E a gente tem que ir sabendo que o Vitória é um time bom e a gente tem que estudar a cada jogada que a gente vai fazer para poder tirar uma vantagem lá do jogo. Sandro, já dá para dizer que o time do Inter está jogando 100% tudo que pode ou se não chegou nesse estágio, em quantos porcento que a equipe está nesse momento? A equipe está todo vapor, né? Todo mundo está disponível do Tite, né? E só agora que vai ter julgamento para saber se alguns jogadores vão ter condições de jogo. Mas fora isso, os jogadores estão 100% e a gente está pensando mesmo neste jogo contra o Vitória e de trazer uma grande vitória de Salvador. O segredo do Inter, Sandro, é jogar fora de casa, como tem jogado dentro do Beira-Rio, por isso que o time está tendo um aproveitamento bom fora de casa? Sim, né? A gente tem que fazer esse nível de atuações também fora de casa, né? Não só dentro de casa. E a gente não pode deixar influir essa derrota contra o Cruzeiro e baixar nosso nível de atuações e pensar em ir para cima, em jogar, em marcar, ter a nossa marcação forte, que é essa nossa característica. E quando ter a posse de bola, ir para cima sem medo, sem medo de jogar e marcar muito forte. Isso é a nossa característica.